Aí, Penha, você quer apresentar o que, que nós vamos fazer hoje? Ah, nós viemos na casa do Claudinho, que tem dois filhos que gostam de cantar. Um é músico, eles estão estudando, fazendo faculdade, mas o sonho deles é mostrar a música deles pro mundo. Então vamos mostrar, né? Vamos, na graça de Deus. Só que parece que nós vamos primeiro falar com o pai dele. É, o pai dele que é o grande sonho, né? O sonhador, né? Sonhador. O sonhador, pai primeiro sonhou. É, o pai sonhou, pai, o vô era, né, músico, né? Fazia muitas músicas. E hoje há umas músicas que antigamente a gente achava assim que não tinha nada a ver, mas que hoje é a atualidade. Uhum. O pai dele gravou, né, CD, o Paico Velho. Certo. Certo. O Claudinho que vai falar mais, o meu então, compadre tá vai contar mais. Ele é compadre seu? É, meu compadre, ele é padrinho legal, da Evelyn. Legal. Então vamos lá? Vamos lá. Ele deve estar picando couve. Jura? Aham. Uhum. Como é que você sabe? Ah, porque aqui o povo aqui gosta de couve. Mas é muito cedo ainda. É. Mas a minha pomada levanta 4 horas da manhã. É? É, 4 horas da manhã, tá trabalhando lá, ó. Ah, bom dia. Pior que tá picando couve mesmo, bom dia. Mas eu acho que eles trabalham com couve, então. Aham, eles vendem couve. Lá pra ah, eles vendem couve. É. Bom dia, com licença. Bom dia, chefe. Seu desculpa foi uma chegar filmando, mas a Penha falou que podia. Ah, Penha de casa. É de casa. Muito prazer, Chico Abelha. Prazer, meu. Bom, Chico compadre. Bom, compadre. Deu, compadre, chefe. Tá lá. Tá cheio de visita lá em casa? Vocês estavam trabalhando agora? É. Mas não precisa parar, pode continuar. Aqui começa cedo. Pode continuar, gente. Agora é patroa. Pega cedo. Vamos. Como tá? Melhorou? Graças a Deus. Ah, então tá bom. Aí, bom dia, Chico. Muito prazer. Bom dia, prazer. Lula. Como é seu nome? Leila. Leila. É a mãe do Lucas e do Thiago, né? É. Vamos. Vocês não precisam parar o que vocês estão fazendo, não, gente. É, não, mas vamos parar por causa do almoço, que eu tava na hora dele. Do almoço? Mas é, são 9 horas. Aqui é... Legal. Aqui é roça, né, Chico? Mas fica a couve aí pra ele ver? Não, não precisa, não. Pode? Você pica no, na faca? É. É? Ué, se quiser demonstrar habilidade, né? Isso tem habilidade, tem caldo já de couve. Vocês assistem o Globo Rural, né? Ah, graças a Deus. É. Digitalização. Isso. Só dá uma baixadinha aí, mano. Vocês vendem couve picada, gente? É isso? Isso. Aqui é já picadinha. Mas e essa feira é quando? É amanhã ou hoje? É amanhã. Amanhã. E aí vocês embalam e colocam na geladeira? Isso. O povo hoje não tá querendo nem gastar tempo de picar couve, né? Lavar e picar, né? Tá corrida a cidade. Tá mais frágil. A gente compreende que a cidade tá corrida, então... Então vocês dão uma força, né? Dão uma força, é. E a mulher ganha dela, né? Porque, tá certo. Na verdade, aqui a roça é pesada, né? Ela uhum. capina a couve, ela que planta a couve. Ah, é ela? Eu pensava que era o senhor que fazia isso. Eu faço pouco. É? Meu serviço é gado, me chega o gado, é banana, café. Ah, e a couve é dela? A couve é dela. Ela, de vez em quando, os meninos dão uma mãozinha. E o senhor sabe picar assim também? Não, não. Nem arrisco. Nem arrisco? Eu já fui cozinheiro, tudo, quando eu tava no exército. Os meninos cozinham, eu gosto, mas picar... Mas não é dessa qualidade, assim, não? Não, ixi, a minha fica horrível. É, então você nem arrisca. Eu nem... E para o comércio tem que ser padrão, né? É, certo. Ela tem uma habilidade. Ô, seu Claudinho, o... Absurda. A Penha falou que o dos seus filhos, né, que são músicos, e que na verdade era o senhor que queria ter sido, né? É, o meu pai era, né? Era. Foi músico, gravou CD aqui na região, era artista de circo, gostava, acompanhou um pouco desse, até um desses famosos, né, o Canhoto Robertini, chegou a apresentar eles no circo aqui na região, radialista. Ele foi radialista, o pai? Foi radialista há muito tempo. Ah, que legal. Na rádio antiga de Brasópolis, depois da FM. Sei. Mas nós não, ele não ensinou nenhum filho, ele nunca fez questão. Mas parece que a Penha até falou que ele pediu para vocês não entrar por esse caminho, né? É, ele falava, esse caminho não adianta. Uhum. Esse caminho... Não dá futuro. Não, de moda, e negócio nosso é roça. Uhum. É roça. Nós herdamos uma herança da minha avó, que meu pai não tinha nada. A gente morou em casa de papi, que a gente é... Então, vamos contar essa história? Onde que nós vamos sentar? Vamos ali fora? Vamos lá. Varão do passarinho, vamos cantando, a gente vai fazer. Isso, vai ficar de fundo musical. Mas,
Isso, mas tem que tirar a cachaça daqui, né, Chico? É cachaça ou é água? Ah, não sei não. Você não sabe? Aqui em casa a gente gosta de cachaça. Senta aí, Chico. Vamos lá. Você vai ficar aí? É. Me fala onde você fica que eu já escolho uma posição. Qual a luz melhor pra você? Fica, é aqui, é bom, aqui é bom. Porque aqui tá tudo na nossa... Ali que é o coval? Isso, tem um pouquinho aqui. Uhum. Ah, tem mais em outro lugar? É, tem bastante pra cima, porque a gente tem que comprar também do vizinho. Né? Ah, não, vocês não vencem. A nossa não vence, porque é só a Leila que cuida, então... Uhum. Na verdade, essa aqui é pra não... Pra dar uma ocupação pros meninos, porque tem dia que eles estão folgados dos estudos. Mas folgado dos estudos ele não pega a viola? Eu pensava que... Ixi, a viola é o tempo todo. É. Aqui em casa é um absurdo. Eu durmo escutando eles cantar, primeira e segunda, eu acordo, eles estão cantando. Mas e cadê eles? Ah, estão por aí. Agora não. Diz que o Lucas foi instalar um som, ah, né? Ah, isso. Ele vai organizar um som de uma festinha. Uh-huh. Foi buscar depois as ele namoradas volta. E daqui a pouco ele tá chegando. Eu achei que era eles com o barulho do carro. Tá certo. Não, mas vamos contar a sua história primeiro? É. Eu acho mais legal. Ai, ai. Seu Claudinho, eu pergunto sempre o primeiro nome da pessoa, né? É. Como é que é seu nome completo? É Cláudio Benedito Dias, mas aqui no, na região, bairro, na cidade, é Cláudio Paico. Cláudio Paico. Porque o meu pai era uma dupla de violeiro, né? E uhum. O nome dele era Paico. Certo. A dupla até era Paico e Brasita, a última formação. Teve três formações. Foi Paraná, ganhou um concurso em Londrina... Teve convite para gravar lá. O seu pai tem composição dele? Tem muitas, muitas. E o Lucas e o Thiago tocam? Eles ranham, sim, muito pouquinho, por causa do estilo, né? O estilo? O estilo. Ah, mas a primeira coisa que eu vou pedir para eles é para tocar a composição do seu pai. É, vamos ver se eles vamos acham ver se eles conseguem, a letra, né? Aí, porque a gente não cobra muito, porque a minha família é muito assim de... Deixa à vontade. Uh-huh. Eu criei meus filhos assim, sem obrigar. Nunca obriguei a fazer nada. Lucas pegou viola com 10 anos de idade. Foi por gosto dele? Por gosto. Pegou o violão e hoje eu tocava, sempre toquei, compõe também. Ah, o senhor também toca? Eu também toco um pouco. Mas você canta com eles? Canto, de vez em quando eu canto. Então, essa vai ser se bonita. Se beber uma pinguinha fica bom. Ah, então por isso que tá ali os garrafões. É um pouco isso. É. Mas a gente, sempre meu pai é que falava assim, nossa, vai para esse caminho. Nem dava bola, não deixou nós pegar violão. Mas o pai era da roça? Da roça, sempre. Mas, ele... mas mudou pra cidade, morou na cidade. A gente teve um período de cidade, de roça. E eu sempre gostei da roça, mas os meus irmãos são mais da cidade. São mais da cidade? Pedreiro, técnico. São quantos irmãos? Somos 10 irmãos. 10. Duas meninas e 8 anos. Uhum. Sobreviveu, né? Porque... Naquele tempo antigo, eu nem sei. Ainda tem mais, que a minha mãe fala. Tem mais duas que morreram. Ah, que morreram já, criança, né? Fora os que ela perdeu. Porque antigamente... Você nasceu de parteira ou não? Eu fui o primeiro que não nasceu de parteira. Primeiro que nasceu no hospital. É, eu sou o sexto. Quinto ou sexto, sempre pra baixo. Aí depois de mim, nasceu no hospital. O senhor é mais novo. Quantos anos o senhor tem? Eu tô com 46. Ah, é novinho, então. É, não, novinho já não é mais, né? Não, mas assim... Pai, em relação à parteira, né? Ah, é. A parteira, agora, o de 48, que é meu irmão, chamaria, esse já foi parteira. Dele pra cima, tudo parteira. Tudo parteira. Minha avó era parteira. Ah, a avó tinha que tinha os outros parteiros do bairro. A gente sempre dividiu o peito. Quase todo mundo em casa dividiu o peito é dos mesmo? Outros. É mesmo? Porque vinha um na sequência do outro? É, nascia vizinho, né? Ah. Nascia com Mádia, minha ah, mãe. Ah, de vizinho. De vizinho. Ah, entendi. Então, minha mãe sempre contou isso pra gente. Tem uns irmãos seus de peito. Uhum. Mamou aqui, mamou ali. Eu lembro bem do último da minha casa, não mamou na minha mãe. Uhum. Aí mamou nas vizinhas. Olha que interessante, eu já tinha escutado esse termo, mas eu não tinha atinado que era isso. É, irmão de peito. Então... Mas por que que era? Às vezes a mulher não tinha leite? Isso. Ou para liberar para trabalho, alguma coisa? Assim, ou era depressão naquele tempo, não se falava. Ah, tinha depressão, isso, né? Pós-parto, né? E o parto de parteira, eu já li sobre, era muito sofrido. Tem alguns casos, era terrível mesmo, porque a criança era grande, a mãe não tinha dilatação. Uhum. Né? Então, eu sou parteiro de vaca há muito tempo. Fiz curso, então eu entendo um pouquinho disso. É. Mas de gente, não. Mas a minha tem mãe as semelhanças, né? Minha mãe fez parte de gente. Sua mãe fez, chegou a fazer. Eu fiz parte com a minha avó. Então, ela fala assim que a mãe sofria, tinha hemorragia, não dava mamar.
o leite não vinha. Entendi, aí tinha que procurar outra. Se não teve o prazer de dar a luz, o leite falhava. Isso é minha mãe, sabedoria da minha avó. Olha então, só, não teve o prazer, o leite falhava. Quando tem o prazer de ter o neném, se não tiver o neném, eu tenho uma amiga minha que adotou uma criança na barriga da mãe, e quando nasceu era dela, adotou na barriga, pegou no conselho tutelar, a mãe era drogada. Quando o neném nasceu, ela teve leite. A mãe já ouvi uns casos assim também da mulher. O neném mamou. É. Né? É bonito isso, né? Bonito, e ela não pode ter filho, não podia ter filho. Uhum. Mas da minha mãe falava isso. Então nós tivemos muitos irmãos de... Um só não, vários. De tirar na xicrinha e levar, outros de ir mamar na casa da gente. De tirar na xicrinha, que legal. Mas tinha uma bombinha pra tirar? Não, na mão. Espremia mesmo. E eu levava o meu irmão caçula pra mamar, junto com a minha irmã, né? Meu irmão tinha nascido. E a mulher que dava o mamar pra ele, tirava na xicrinha pra nós beber. Pra eu e o outro irmão beber, pra não desconfiar. Pra não desconfiar, que tinha legal. 7 anos, então. A mãe chamava assim, ah, esse é bezerrão. Esse mama então, bem. Eu mamei bastante na minha mãe. Até que idade, seu amor? Ah, não faço ideia. Minha irmã nasceu, eu tinha 3 anos e pouquinho. E a minha irmã faleceu. Eu acho que devia ter emendado a minha mãe, porque eu era meio... Eu escutei uns casos de criança até 7 anos mamando. Nossa, aí meu sogro fala que mamou até 7 anos. Ele não teve mãe, a mãe dele não teve leite, então ele mamava numa senhora de cor já, preta, e falava, ah, ele mamava mesmo. Então é muito legal, meu sogro, você precisa conhecer, esse é figuraço. É? Ele mora aqui? Mora aqui do ladinho. Ixi. Esse é mais antigo que... Mas esse é... Agora nós falando, voltando à viola, né? É. Não tivemos essa... Nós não. Queria tocar, nós tocamos, tem eu, tem o irmão que toca, os mais novos, Ranhô. Mas aí quando o meu filho foi nascer, uma curiosidade, o mais velho nasceu, meu pai já falava assim, ah, cuida porque esses o seu filho vai tocar viola. Mas ele era neném, né? Seu pai falou isso? Meu pai falou. Olha. E meu pai morando na cidade, de vez em quando ele vinha dormir aqui em casa, fazia um barulhinho com meu tio. Muito raramente, meu pai era um pouco ácido para lidar, aqueles homens... Antigo, brabo, né? Então nós tínhamos um medo, meu pai. Meu pai batia o chinelo de correr. Ele olhava, a gente já sabia que... E aí, quando nasceu o meu segundo, o nosso segundo filho, o Tiago, ele veio e chorou no berço, assim, ele falou assim, não esqueço até hoje, quando nem tinha essa varanda, essa cozinha, não tinha nada. Era na casinha de... Nossa, a gente era pobre mesmo quando os meninos nasceram, mas tava... Você está no pau-pique, não? Não. Não era pau-pique. Era essa aqui, mas era simplesinha. Mas devia muito. Devia. Devia. Eu vivi de favor do meu sogro aqui. Não é vergonha falar, porque... Mas aí o meu pai falou assim, ó, Claudinho, o neném chora de segunda voz. E eu falei, ah... Deus do céu. Meu pai era ouvido absoluto. Eu falei, pai deu... Aí eu dei risada. Então, ninguém deu bola. Quando o Lucas... Mas você escutou e lembrou, né? Mas ficou na cabeça. Né? Quando o Lucas fez 6 anos, tava pra fazer 6, o Thiago... Não, nem 6. O Thiaguinho tinha uns 6 meses. Aí meu pai veio aqui, a gente fez um bolinho pro Lucas. E meu pai pegou um instrumentinho de pandeirinho, botou na mão do Thiago e ficou olhando. Observando. Meu pai é muito falante. Imagina eu, 10 vezes, falante. E o Lucas no cavaquinho, que tinha ganhado no cavaquinho dos tios. Porque os tios falou, o pai falou que vai ser cantor. Então vamos dar o instrumento logo. Ah, eu não tinha dinheiro pra comprar um cavaquinho. Deram dinheiro, comprou um cavaquinho e o Lucas lá, o Lucas já brincava com as cordas. Mas de olhar os outros fazer? É, de olhar. Não tocava não. E eu nem dava bola não. Não era muito. Ele cantava na igreja. Pequenininho já cantava na igreja. Gostava de microfone, desenhava microfone. Aí meu pai falou assim, tá aí a dupla. Gente. Tá aí a dupla. Tá aí e vai cantar. Mas infelizmente a vida, né, não é nós que mandamos. Meu pai faleceu depois do final do ano. Não foi naquele ano. Acho que foi naquele ano. Quando o Thiago fez para 8 meses, sem mim, meu pai faleceu. E já tinha tido umas complicaçõezinhas, mas ele não deixou de deixar a sementinha meio no coração da minha turma. Né? Essa é uma turma grande que reúne fim de ano. E foi crescendo naquele intuito. Quando o Lucas fez 10 anos, daí eu resolvi dar um violão. Pegar o meu violão e eu tocava violão todo dia. Desde a barriga ele ouviu. Aí pegou o violão assim, com 10 minutos... Ele já cantou uma música, o Menino da Porteira.
com mais uma meia horinha ensinando, ele já começou a fazer o ponteado, que nem eu aprendi a fazer direito. Que é isso? Aí eu falei assim, ai Deus, agora o senhor judiou de mim. Bom, vou ter que botar esse menino numa escola, né? Deixar... Aí deixei ele. Olha, eu sei que com 11 anos o Lucas foi pra escola cantar, aprender numa escolinha de Itajubá. Escolinha de música? De música. Ah. De bem informal, assim. Eu já tinha um carro velho, o Thiago já reserveu, aí tinha um primo, filho de um compadre, que eu, Jorge Henrique, falei, vai dar certo. Jorge Henrique e Lucas, vamos cantar, vou pro Jorge. Jorge falou, tio, vou ali tocar, e vier tocar violão. São três irmãos, tudo que eu ajudo muito e gosto deles. Aí ele ensinei os três, pegaram o violãozinho. O Jorge com o Lucas, papapá, chegou num festival, levei os meninos no Brasil. O Jorge, Henrique e Lucas. Primo e... Primo, né? E o Thiago foi junto, o Thiago desse tamanho, puta homem de 5 anos. Chegou lá, o Thiago começou a chorar, queria cantar. Aí, nossa, sorte, a organização do evento era um... Flexível. É, era um rival político do meu pai, mas porém, gosta de cultura, né? Falei, ah, vamos deixar esse menino cantar. Mas vai, né? Cuidado, tava cheio, lotado de gente. Der conta do recado. O Jorge cantou com o Lucas, pra beber, saiu. E o Thiago? E o Thiago cantou. Cantou junto? Cantou direitinho? Não, é, aí tirou o Jorge de cena pra fazer uma homenagem, porque não valia ponto, né? O Lucas... Ah, o Jorge, era fora do concurso. Competindo, né? Aí cataram o Thiaguinho com o Lucas, o violão era maior que o Lucas, o chapéu era maior que o Thiago. Não, mas foi muita risada, mas foi Vocês muito... Vocês não gravaram isso, gente? Só tirou uma foto, porque o cara da época não gravava. Não gravava, ele olha tem só. Uma foto. Aí eu lá gravando tirou, isso, ó, gente. Mas aquilo ficou tão... Assim, ó, todo mundo ficou louco. Não é possível, que menino, cinco que tamanho anos. De voz, ele tem uma voz... Aí até aí me convenceram que o negócio vai ser... Vai ser os dois ser duplo. Aí o primo falou assim, olha tio, na hora. Que o primo falou, não, eu não quero cantar mais não, muito nervoso. Até hoje é um tocador de viola, muito bom. Então seu pai acertou de mas na pai, mosca, né? Ouvido, né, nasceu. E o Lucas, que o Thiago... Não, mas falar que chorou na primeira voz? Chorou na segunda. Na segunda? Eu até hoje, que eu isso, agora gente, tenho... Até arrepia, né? É, eu tenho discernimento, mas... Meu pai nunca saiu se ele, de cena. Uhum. A gente lembra ele em todo lugar, e quando os meninos começaram a cantar, ele ficava falando no ouvido, nossa, os rumos que os meninos tomaram, assim, de leva para essa escola, leva para aquela, leva para esse festival, tudo parece que a minha mãe sempre falava, seu pai não deixou vocês fazerem, mas vocês não façam isso com seus filhos. Uhum. Tanto que a gente gosta, tem tudo quanto tem instrumento, os primos, tudo vem aqui. Minha casa virou uma... A gente melhorou de vida, né? Graças a Deus o Brasil melhorou e a gente melhorou de vida e trabalhando muito. E... Mas que bom escutar alguém falando que o Brasil melhorou. Melhorou, viu? Nossa, eu sou de. Eu a nasci, gente só escuta o contrário aí. Não, Brasil. Não, eu tô com você, viu? Eu é, melhorou muito. Melhorou. Eu sou do tempo que o rico era rico e o pobre, pobre mesmo. Hoje não tem diferença. Hoje, hoje já deu uma misturada, né? Misturou muito. A gente ter carro, a gente ter casa boa, a gente ter banheiro dentro de casa. Eu fui criado com banheiro a 50 metros da minha casa. Uhum. De pau a pique, metade da casa. Janela não tinha... Tinha o vitrô velho, mas não tinha vidro. Sim. Chovia dentro de casa, não chovia, mais do que chovia para fora. Sapato? Sapato não tinha. A primeira roupa que eu comprei com meu dinheiro, eu tinha 16 anos. Assim, que eu comprei, porque a gente ganhava e dava pro meu pai, pra casa, né, pra gerenciar a casa. Vocês não viam a cor do dinheiro? Não, só fomos ver dinheiro mesmo, assim, quando a gente trabalhou, aí eu fui trabalhar, fui engraxei sapato, porque quando eu fui pra cidade... Bom, né? No bairro ou em Brasópolis? Em Brasópolis. Eu vim pra roça com 6 anos e voltei pra cidade com 11. Ah, então meu você pai, ficou um tempo isso, na cidade. Meu pai passeou assim. Mas por que, que o pai ia pra cidade? Ele gostava de rádio, de cantoria. Ah, por causa disso. De política, de comércio. Ele foi vereador, não? Ele foi candidato, nunca candidato, ganhou. Nunca ganhou. Meu irmão realizou o sonho dele. Meu irmão é vereador, já tá no terceiro mandato. Então ele realiza isso. Meu pai também era um político. Mas meu pai era ácido. Não era uma pessoa... Não tinha muito jogo de cintura, não, Não, né? Ele era meio muito bom, caridoso, honesto. Ninguém pode falar que não era porque é meu pai. Todo mundo... Mas firme demais, né? Não, mas não... muito rígido. Muito se rígido. O senhor falasse pra ele... Ele falasse que era pedra esse pau aqui, podia esquecer. No final ele falava assim, ó... Ganhei a conversa. Mas não ganhou, na verdade, alguém. Cedeu, né? Ah, porque o outro cedeu, né? Cedeu. E a gente reúne família, a gente lembra muito dele...
Tem programa dele de rádio gravado de 1970 e pouco, em fita cassete. Nossa, que a legal. Gente guardou. Então, eu queria escutar um pedacinho da voz dele, de repente. Pra gente botar no vídeo. Aqui, ó, não, mas não tá comigo. Ah, não eu tá com você. Posso providenciar pro senhor. Se você conseguir mandar por WhatsApp um pedacinho? É, daqui a um pouco eu já mando o meu irmão mandar. Ah, tá lá favor. Na casa do meu irmão. Porque a gente reúne fim de ano pra ouvir isso. Pra ouvir? Ah, vocês se reúnem pra ouvir. Na casa, a gente tem uns núcleos familiares joinha. A gente tem um... Cada um vai fazendo sua família, né? A minha família é aqui. Meu sogro, meus cunhados. E do meu irmão é a turma dele. Mas a gente reúne junto, muitas vezes. Muitas vezes. Pra bater papo, pra tomar uma cervejinha. Sai música sempre? De vez em quando sai música tocada sempre. Mas de vez em quando sai letra. Aham, sai letra. Tem letra aqui de reunião que eu escrevi. Você tem? Tem, da vida. Ah, Claudinho, vai cantar uma pra nós depois. Ah, eu cantar não... Não. Mas, cara, porque eu tenho medo de ser muito ruim. Meus meninos... Mas você fica junto dos filhos, mas então, fico né? Fico junto com eles, toco violão com eles. Depois você vai ver que... É já que eles estão aí. O que, que eles tocam? É viola ou violão? Os dois tocam violão. O Lucas toca viola e violão. E o resto que você mandar tocar... Sabe também. Aí o Thiago toca um carrão. No show deles, de bar, é o Lucas no violão e o Thiago no carrão. E os dois cantam? Os dois cantam. Muito bem. E faz barulho mesmo. Gosta muito. E o que eles cantam? Não é só sertanejo hoje, raiz, né? Não, hoje é o moderno, né? Eles fazem como eles falam? Universitário? Universitário. É esse nome mesmo. O senhor pedir rock, pedir bossa nova, se pedir samba. Ah, tudo eles tocam. Eles foram para duas escolas de música que especializou eles. Entendi. Deixou eles prontos para o mercado de Itajubá, de Pouso Alegre, que é um mercado mais diverso, né? Mas no entanto, eles estão estudando... E não pensa de viver da música? Não, ainda não. Ainda vão fazer faculdade. Graças a Deus, eles estão na do federal, passaram, né? Dá pra mim manter eles e eles não vão viver de música ainda não. Mas querem peraí, uma oportunidade, se aparecer. Eles querem essa oportunidade? O sonho deles é conhecer esses famosos. E eu levo eles em show, às vezes vai no camarim, conversa, mas ainda não deu certo de... Tá. A gente gravou com um cara de São Paulo, muito bom, e o cara falou que eles são muito... Precisa ir pra Goiás. Uhum. Não tem dinheiro, como é que eu vou fazer o que em Goiás? Vou sacrificar a vida deles? É um investimento, né, que você tem que fazer pro negócio girar, né? Eu vou fazer eles formarem, mas eles... Ah, então é você que tá pedindo pra ele, primeiro estuda? Primeiro estuda, e depois vai tocar a música. E por eles? Ah, eu acho que eles também têm essa consciência, porque a minha família faz isso desde pequenininho. Sei. Todo ano a gente fazia um palco lá na roça, já faz um tempo que a gente não faz. Quem passou a cantar pra prefeitura. Mas a gente ganha, filmava ele. Ganha. Hoje eles, os dois vivem do dinheiro deles. Uhum. Eu não dou mesada, não. Sei. Eles têm namorada, têm o carrinho do Lucas, os dois têm habilitação, eles pagaram. Uhum. Eu ajudo assim, ó, dou o que comer, o que beber e material de escola. Condução pra ir na escola, eu dou. Mas eles moram aqui? Mora comigo. Uhum. Ainda mora comigo. O carro busca aqui, o Lucas vai de carro. Que tem idade? Parceria. Que idade eles têm? Eles têm 22, o Lucas, e 18, o Thiago. 21 e 18, na verdade. Então a diferença de 3 anos. Certo. Porque quando a gente teve o Lucas, a gente estava muito pobre. Nossa, foi muito difícil. A gente esperou um pouquinho, né? Pagar essa casa, né? Agora pode. Eu falava, agora vamos arrumar mais um. Uhum. E meu pai já pressionava. Meu pai falava assim, o Claudinho, tá demorando muito. Tá demorando para vir parceiro. Porque eu falei, pai, não fica falando não, daqui a pouco nasce uma menina, não vira dupla. Meu pai, não, vai ser homem. Ué, mas não tem dupla homem e mulher? Tem também, né? Mas a gente se achava que... É, aquela coisa mais machista. É meio pensamento, né? Machista, errado, né? Mas da época também, né? Daí meu pai falava que dupla era homem e mulher, né? Uh-huh. Homem e homem, então... Então, vai sair um franguinho? Aí. Outra. Eu escutei o barulho lá e já... Falei, né? Não imaginei. Especialista em frango caipira na panela de ferro. Essa foi um achado de Deus, assim... Eu falo pra ela, pra poder ter dois filhos músicos, que dá trabalho, eu viajo muito com eles, sabe? Ah, você vai junto? É, eu sou motorista deles. Uh-huh. Então eu ando muito com eles pra lá e pra cá, eu faço esse e trabalho na roça, a gente faz madrugada, esse apoio, né? Inteira, dou apoio pra eles. Sim. É uma canseira, mas a Leila é o nosso suporte. Uh-huh. Ele é o nosso... É o esteio aqui, né, na casa. É o esteio, é um que... A Penha tá trazendo umas fotos aqui. Isso aqui é os dois, né?
Você quer falar quem que é quem? Esse aqui deve ser o Thiago, né? É, e eu só falar pro senhor, eu não consigo definir os dois. Ah, você não consegue? Esse aqui é o Lucas. Esse aqui é o Lucas. Esse é o Lucas. Esse aqui é o Lucas. Lucas, né? Agora esse pequenininho deve ser o Thiago. O Lucas é mais moreninho. É. É? Aqui. Esse aqui é o Thiago, já filmei ele. Thiago. A Leila tem isso aí com o vô deles, agora tá trabalhando, deixa de frente. Ah, esse aqui é você com isso, um deles. Olha o microfone de pau. Microfone de pau. Isso, o Lucas já tava arranhando um cavaquinho, mas não tinha pegado o violão. Ele tocava na igreja, ele fingia que tocava. Ah, fingia que tocava. Ah, aqui tem mais uma aqui. Aí, esses já meus irmãos que tirou essas fotos, eles falavam assim, Carlinhos, vamos tirar. Mas nem tinha o Thiago ainda. Será que isso aqui vai ficar histórico, né? É, esse cavaquinho do vô, o vô que tinha emprestado, não era comprado desde. Ô Claudinho, você fala muito bem, eu adorei tudo que você conversou. Foi muito bom. É, mas assim, eu queria voltar lá pra onde você nasceu, com o jeito, o que que o pai fazia, sabe? Quando que você começou a ajudar o pai e a mãe, como que era? Ah, é. E eu nasci na cidade, né? Fui pra cidade, faltava um mês me nascer. Fui na barriga, a gente morou na periferia de Brasópolis, né, ali, e lugar bom, gostoso. Mas era chacrinha? Não. Era cidade era mesmo. Cidade mesmo. Cidade mesmo. Só que a gente ficava na casa da minha avó, na roça, o tempo todo. Ah, tá. Toda ali vez... era mais por causa do pai mesmo que tava. Na cidade era por causa do pai, mas toda oportunidade que a gente tinha... Fugia pra roça. A gente fugia pra casa da vovó, uhum, pra ficar com a avó, pra pegar peixe. Os tios caçavam um passarinho, que tempo podia. Uhum. Era uma alegria. A roça era a nossa vida. A cidade não era vida. A cidade pra nós... Você já percebeu que ali não era bom. Ah, não era bom. Eu lembro da cidade, eu já tinha 5 anos. No outro ano eu já mudei. Mas eu lembro do meu pai na rádio, mas aí já mudei pra roça. Aí nós passamos, acho que o maior perrengue da vida nossa. Tinha acontecido uma coisa muito boa na vida do meu pai, que ganhou um prêmio de loteria na época. Era uma raridade. Mas pegou... A loteria federal? É, uma loteria de jogo, de time de futebol. Ah, então era loteria esportiva. Esportiva. Eu lembro da Zebrinha, né? Isso, ele ganhou um dinheiro bom naquela época. Isso era 1976, tinha que ver. Aí, quando ele foi investir o dinheiro, ele resolveu investir com um cara, um amigo de São José dos Campos, que não era um amigo, era o amigo do amigo. E o patrimônio lá ficou no nome do cara. Ai, meu Deus. Aí perdeu tudo, o cara ficou com ele. Sei que ele perdeu o dinheiro, perdeu a casa da cidade que a gente morava, o comércio. Nossa. Ficou assim, zerado, assim. Ficou com um carro velho, eu lembro até hoje, um Fusca velho. E como que ele encarou isso? Ele... Meu pai é otimista demais. Levantou a cabeça e foi para lá. Emprestou um dinheiro. Para recuperar tudo. Do Silvestre até na época e de um primo do Silvestre. Isso. É. E foi, fez uma casinha na roça. Uma meia água, a outra metade era para pique. Numa herança da minha avó lá perto do observatório. No outro bairro aqui, Paiada, que é Bom Sucesso também. Sim. Aí lá eu lembro bem. Aí lá eu lembro de eu catar pinhão, de eu trabalhar na horta, eu e meu irmão, porque aí nós éramos tudo pequeno. Mas ali foi que você teve que trabalhar mesmo, porque ali precisava mesmo, né? É, aí ali não teve jeito. Ali com 7 anos eu já tinha que capinar umas coisinhas na horta, mas era criança ainda. Aí meu pai já abriu um barzinho, sempre gostou de comércio. Acho que ele dava umas fugidinhas para ir na rádio, cantar umas motos, para matar saudade. Ele ainda conseguia arrumar um jeito. É, mas ali foi uma vida de muito sofrimento. Carro vocês não tinham, né? O pai sempre teve um carrinho, mas não era para nós andar, porque não tinha dinheiro no carro. Mas ficava na garagem, ou quando saía, ele saía para vender as coisas, nós andávamos a pé. Ah, então o carro era um meio de ganhar dinheiro, né? Isso, uma Kombi velha, passou por uma Kombi velha, foi fazer feira, e nós não via dinheiro. Infelizmente, né? Porque parece que o mundo era difícil. A gente catava amora silvestre. Esses moranguinhos oco, aquele oquinho. Esse era o nosso dinheiro para comprar pó, para comprar um caderno. Peraí, mas essas amoras vocês vendiam? Vendia numa cestinha que um homem fazia pra gente. Trançava de bambu? De bambu. Não acredito, é, que coisa bonita. Vocês vão conhecer o homem, seu Joaquim, lá do São Rafael. Ah, mas o seu Joaquim casava com a dona Rosa? Isso! Eu conheci ele que fazia. E aquele homem foi um homem que ajudou muito a gente. Ele vendia pó, a gente catava café no cafezal já apanhado da minha avó. A gente catava os grãos no chão, limpava, torrava e fazia pacotinho de pó.
e pacotinho de amora e punhadinho de serrai, e ele vendia. Mas peraí, pra dar dinheiro. Ah, ele que vendia pra e vocês? E ele vendia na feirinha de Brasópolis. Ah, na feirinha. Porque se a gente desse pro meu pai vender, meu pai vendia e ficava com dinheiro. Então meu pai vendia as verduras da horta que a gente ajudava a fazer, a banana que a gente ajudava a colher, o cafezinho, era do meu pai. Uhum. E na minha casa não teve do meu pai com a minha mãe, tinha dinheiro do meu pai, não tinha dinheiro da minha mãe, tinha... Nossa! Aqui na minha casa, hoje é tudo comum. É. A gente ganha, tudo é pro nosso convívio. No tempo do meu pai, não, era um jeito dele, ele era machista mesmo, era um jeitão dele. Não reclamo disso, porque educou nós perfeitamente, nós somos... Tudo, graças a Deus, honesto, é, mas... É bom quando a gente aceita que o outro é diferente, é o que ele pôde dar, né? Foi a maneira dele, né? Não tinha, eu nunca abracei meu pai, a não ser no dia da véspera da morte. Quer dizer, então ele não tinha apego com os filhos, amor, mas ele tinha orgulho. Sim. Ele era trabalhador, fazia nós ficar no bar até de noite, aquilo... Mas por que ele fazia esses caras no bar? Porque tinha que trabalhar, né? Falava assim, pra trabalhar. Pra trabalhar, vocês têm que cuidar do bar pra mim. Aí ele vendia doce, minha mãe fazia doce naquele tachão. Doce Sei. De batata, doce de leite. Um tachão no chão, assim, tachão, né? De fogo no chão. Minha mãe é especialista em doce de leite, até hoje. Ela faz pra dar de graça, pra caridade, pra igreja. Ela a mãe tá viva, então? Viva, a mãe tá com 81 anos, saúde boa ainda. Meu pai morreu com 66. Mas minha mãe, minha avó adorou 94, a mãe da minha mãe. Uhum. E o meu avô paterno, tudo morreram novos. Eu não conheci pouco. O lado do pai, então... É, mas... já sobrou só 12 irmãos, 3 irmãos. Do lado da minha mãe, não, o pessoal tá tudo aí. Uhum. Firme, forte, menos a mãe dela. Mas a gente, eu lembro de eu ralar coco, de eu amassar batata, fazer... Pra fazer doce. Pra fazer doce. Polvilho, a mãe vendia polvilho. Mas vocês faziam, vocês tiravam da mandioca tudo polvilho? Tudo da mandioca, meu pai levava as mandioca, a gente descascava e... Ele comprava a mandioca, uma parte comprada? É, comprava, a maioria era comprada. A maioria comprada. Ele produzia só as bananinhas e uma horta. E vendia na feira. Meu pai é um comerciante exímio. Ele vendia mesmo. Ele era, vendia tudo. Bom pra vender. Vendia até pedra, se bobear. Mas ele tinha conversa, né? É, ele era bom de papo, então, mas ele não repartia aquilo. Ele falava, por exemplo, nós todo mundo trabalhou para fazer uma feira, deu X, ó filho, vou ajudar vocês. Não. Quem comprava roupa para nós, né? Ganhava, minhas tias de São Paulo. Ah, de São Paulo. Tinha um pessoal em São Paulo, né? Eu sou família, deriva de lá, família nossa, aliás. Dias Chaves. Mas a gente trabalhava e não via cor de dinheiro. Mas e para que ele fazia com esse dinheiro? Ah, ele na verdade pagou as dívidas da casa, né? Tá. Ele comprava um carrinho. Mas ele reinvestia, assim? Ele investia no bar, mas depois ele fez uma casinha na cidade que serviu... Para vocês morar também. Morar, né? A gente voltou para a cidade. Mas a gente tinha revolta disso, porque filho pequeno, não entendia, ele não explicava a gente. Tô guardando o dinheiro, quer dizer, tô fazendo isso. Ele nem dava satisfação. Não dava, ele era meio alheio aos... Uhum. Eu lembro de chegar dia dos pais, a gente levar aqueles presentinhos de escola, né? Notadinho. É. E ele não pegava. A minha mãe tinha que falar pra ele assim, pega, que é seu filho que tá te dando. Porque a minha mãe era carinhosa, abraçava um galinho de pintinho, né? Pegar todo mundo... E aí fazia, né, catar café, aí minha mãe falava assim, não, deixa a horta aí, né, trabalhava um pouquinho na horta, ia catar café, banhar serraia pro seu Joaquim vender, e aquilo era o nosso dinheirinho pra gente comprar. Mas o pai sabia? O pai fingia que não sabia. Fingia que não sabia. ele pra não dar confusão. É, ele fingia que não sabia e o dinheiro a mãe administrava. A gente falava, a mãe comprava umas coisinhas pra cá, sabonete, por exemplo, que nós tomávamos banho em sabão de cinza, a mãe fazia sabão de cinza. Fazia, né? Então o pai não dava sabonete pra nós, mas nós vimos o meu tio vir passear, aí o dia que vim passear tinha sabonete, então nós ficava assim, ó, mãe, nós também nós quer isso aí filho. Também. Não é mesmo? Ué, a gente quer comprar um bombril pra nos atarrapando na panela, com um tijolo, né, pra tirar o carvão. Filho. Sei. Imagina uma pobreza mesmo, não tinha chão, era toda a gente tinha que rebocar o chão. Chão batido. Rebocava com bosta de vaca? Rebocava com tabatinga branca. Tabatinga branca, não usava bosta de vaca, não. Mas eu não esqueço disso, assim, de a mãe fazer os docinhos pra gente separar. Meu pai ia vender, ele não gostava que tirasse pro filho comer. Ele queria vender, aí a minha mãe dava um nó nele. Escondia um pouquinho. Escondia doce pra nós, escondia pra vizinha, que era que acabou dando mamá pro caçula. Certo. Então, a gente não tem raiva nenhuma do sistema do meu pai.
Mas isso acarretou assim, um desconforto, né? Sempre teve um desconforto com meu pai, meus irmãos mais novos que já nasceram e foram para a cidade, não compreendia, porque na cidade você ganha seu dinheiro. É. Aí passada essa fase da roça difícil, a gente melhorou de vida. Meu pai chegou a ter 2 carros, tinha, aí ele arrumou o comércio da cidade, e falou, vamos voltar para a cidade. E nós queríamos estudar. Só um estudar. Vocês queriam estudar? Queria estudar, porque eu tinha acabado de sair da escola. O mais novo que eu estava quase saindo. Vocês queriam continuar os estudos, né? Queria dizer, continuar, ir para o ginásio. Do... Isso, tinha na cabeça, porque o meu irmão mais velho, que ficou na cidade, casou antes da gente para a roça, ele fez ginásio. Para nós é uma alegria, ainda não queria fazer magistério. Aí volta para a cidade. Aí voltou para a cidade, e o que acontece? Um homem chega na cidade com 5 filhos, de 13 anos para cima. Ué, tem que trabalhar, né? Como é que nós vamos viver? Aí nós descobrimos que a cidade é mais dura que a roça, hein? Porque a roça, o serviço está ali. Né? A cidade tem que mendigar o serviço, mendigar, né? Mendigar, e eu não caçava o serviço. Eu era mais menorzinho, aí eu fui engaixar sapato. Trabalhei uns 2 anos. Como é que você arrumou uma caixa? Arrumei uma caixa com os sobrinhos do meu irmão. É. E vamos pra praça. Vamos pra praça. E minha mãe liberava eu com 12, 13 anos pra ir pra praça. Ficava até meia-noite, uma hora da manhã, engraxando sapato. Você ficava até de madrugada. Até de madrugada. Apanhava da turma mais velha. Mais velha, rival, né? Que já eles não roubavam dinheiro seu também? Tomava, ia lá e engraxava aqueles sapatos daqueles homens que a gente falava de chapéu, aqueles homens brabos, né? Na cabeça nossa. É. E eles não pagavam. Que as botas grandes gastavam meia hora e não pagavam. Às vezes dava pinga, falava, ó, bebe uma pinga aí. Aí nós não bebíamos, lógico, a gente tinha juízo, minha mãe era Caxias com a gente. Mas isso eu passei uns 2 anos só. Aí arrumei emprego no supermercadinho, aí eu tinha que fazer feira com meu pai. E meu pai não sabe, não sei se ele morreu sabendo, mas eu tirava um dinheirinho da feira sem saber, dava pra minha mãe. Porque ele não dava dinheiro pra minha mãe. Como que a mãe arrumava as coisas? A mãe era nós que ajudava a mãe. Mas ele devia dar alguma coisa, né? Ah, não. Dinheiro, sim. Malemar comprava uma roupa. Mas ele punha a compra em casa. Não, isso a comida ele sempre colocou. Nós não passamos fome. Passamos muita dificuldade. Ele punha arroz, feijão e alguma coisinha. E a misturinha? E a maioria nós tínhamos que fazer. Na roça se criava o frango, era para vender. E o porco? O porco nós nunca comemos. Só vendia, né? Criava. Não acredito, Claudinho. Vendia, era a cabeça dele, porque ele priorizava as dívidas. Não, mas nem o pé do porco, o rabo, as orelhas, ficava vocês. Deixa eu falar pro senhor. Lá o açougueiro levava inteirinho. Inteiro? E eu cheguei a ver a barrigada, assim, nós vimos muito. Limpar a barrigada, isso eu me lembro. Nem a barrigada fazer um chouriço? Não, isso nós fazíamos. Vocês faziam e ficava pra vocês? Você deixava pra nós. Mas assim, dele comprar carne, por exemplo. Ir na cidade trazer carne, não. Nós vivemos uma vida de comer muito batata, resto de batata doce, da feira da minha avó. Porque a minha avó dava isso pra gente. Na minha avó a gente comia frango, minha avó era o paraíso. Paraíso. E levava saco de batata que não vendia na feira, porque meu pai fazia feira e isso não vinha pra casa, a sobra. Meu pai só vendia banana. Ele ia na feira, vendia banana, verde, não trazia nada. Era da cabeça dele, né? Não sei o que ele pensava. Era... Que diz que o meu avô também era assim. Ah, aprendeu assim, né? E a gente, sempre, minha mãe sempre falava assim, respeite seu pai. Então uma frase que eu... E nós não ligava não de... Ah, estamos passando dificuldade. Criança não liga, né? Aí na cidade a gente já abriu a cabeça, né? Fomos estudar, eu fiz até a 8ª série. Um outro irmão meu fez magistério. Uns mais velhos formou técnico. Graças a Deus, hoje tem faculdade de administração. E você, nessa época, Claudinho, o que, que você sonhava para sua vida? Você tinha isso na cabeça? Eu só tinha um pensamento, voltar para a roça. Era esse pensamento? É, mas eu vinha trabalhar no sítio de meu pai não pagava. Quando dava uma folguinha de serviço, eu tive um período que na cidade, às vezes não dá serviço, tem que estar quebrando gás, trabalho de servente, de pintor. E meu pai aí falava assim, não, como é que eu vou voltar para a roça sem o... Aí apareceu o exército, eu fui para o exército. Quando apareceu o exército, eu falei, agora eu vou para o exército. Aí fui, só eu e mais um, tá da minha família que foi. E fiquei lá um ano e pouquinho, mas aí conheci a Leila, aí a vida mudou, né? Aí... Ela foi sua força para ficar na roça? Foi, e os meninos, e a gente tinha conversado com meu pai, a gente tinha tomado, seu pai não tinha mais dono do dinheiro.
Aí passou minha mãe e meus irmãos ser dono do dinheiro. Mas por quê? Porque ele ficou doente? Ah, porque ele não queria comprar as coisas direito na cidade, ele queria... Ah, então foi tipo uma revolta, né? É, foi uma revolta, pai. Uma confederação contra ele. É, nós queríamos associar com ele. É, fazer associar. Com ele. É, associar, ajudar, essa é engraçado, crescer. Hein? E ele não queria. Ele falou, não, que filho, tem que dar o salário. E nós dava metade do salário, certinho. Peraí, vocês começaram a trabalhar, vocês davam metade todo do salário? Mundo dava metade do salário pro pai. Nossa! Todo mundo. E a outra metade é ajudar a minha mãe, o mais velho que estava no técnico na época, tinha que estudar, era caro, ajudar a pagar, comprava roupa para os menores. Então, para o senhor ter uma ideia, eu cheguei a ir na praça com 16 anos, com os amigos, e nós juntar 8 para conseguir comer uma pizza. Uma pizza com refrigerante. Não tinha dinheiro. Era zero. A vida nossa era escola, casa, chinela havaiana, um sapato, uma calça boa, era... Ô Claudinho, mas então, se você queria estudar, quem estuda, eu imagino que queira uma profissão e tal, mas você, e o seu sonho era voltar para a roça? É, eu queria formar engenheiro agrônomo. Ah, mas... tá, era uma profissão ligada isso, à roça. Isso, tá. Mas naquele tempo era impossível. Era aí, muito distante. Quando eu trabalhei de leiteiro, um ano e pouco. Leiteiro é o quê? Puxando leite no caminhão? Entregando leite na rua. Entregando. Desde na roça tirar o leite junto com o meu patrão e até entregar na rua. Esse foi um ano que a minha cabeça abriu. Falei, nossa, eu vou ganhar dinheiro e vou estudar. Mas a vida não era assim. Tinha que ajudar os irmãos. Tinha que ajudar. Eu tinha 4 irmãos mais novos. Você sentiu na obrigação de ajudar. É, como é que não fazer? Aí, bom, sei que no fim das contas eu saí do serviço. Com uma bicicleta, foi a única coisa que eu herdei. Quando eu fui pro exército, eu tinha uma bicicleta. Aí comecei a namorar com a Leila, meu sogro já. Um ano depois, não, uns 2 anos, eu saí do batalhão, fui morar lá num bairro, na minha casa antiga. Tocar as terras do meu pai já tinha ficado doente, tinha abandonado as terras, um alqueire de terra. Mas fui tocar, meu pai, não. Você não dá, você vai tocar até ficar o dinheiro pra você, você precisa dar dinheiro pra mim. Mas aí eu falei, queria fazer de ameia? Não, nem de ameia. Nem de ameia? Eu falei, meu pai, não tá dando nada, tá um matão, tá desbravando, trabalho 3 dias pra comer pros outros e manter minha compra e trabalhar 4 dias limpando o sítio. Pro seu, né? Durou só 1 ano. Aí eu arrumei outro serviço lá na roça mesmo, fiquei trabalhando, larguei mão do meu pai, abandonei a ideia. Não deu certo, né? A amizade nunca abandonei. Não. Só as ideias dele, não dava. E aí ele estava doente, a gente vinha. Aí, meu sogro, quando eu resolvi casar, montei minha casinha lá, aluguei uma casinha de pau a pique, lá de pau a pique mesmo. Uhum. Pau a pique, não tinha nem chão, comprei uma geladeira velhinha, comprei uma cama. E tinha luz então? Já tinha energia. Era luz para todos naquele tempo? Não, é bem antes do... Foi antes do Luz para Todos? Para Todos, eu já estava morando aqui. Eu fui um dos agentes que cadastrou. Foi cadastrando, né? Gente, aqui, graças a Deus. E aquilo funcionou bem. Mas aí eu arrumei a casinha, aí eu falei, agora dá para casar. Mas não tinha nada, tadinho, ganhar um salário. Aí meu sogro percebeu que eu ia casar, falou, não, vamos combinar, você vem morar para cá. Ele chamou eu e pra cá é aqui. Pra morar aqui. É. Ele já tinha os filhos aqui. Vamos juntar todo mundo, trabalhar junto nas minhas terras. Que meu sogro sempre foi democrático, assim. Seu sogro ganhou o sistema, né? É, e eu fiquei com medo. Falei, nossa. Você falou, não, tá bom demais, né? É, tá muito bom pra ser verdade. Confiou, será, né? Será que eu vou vir pra cá e aí, pra me morar aqui? Aí falou, ah, vem, mora aí comigo na casa. Eu falei, não, isso é minha... O meu conceito, eu não aceito. Eu morar sem casar. De jeito nenhum, nem casado. Mas ele aceitava? Ele podia morar, eu ia morar no... Ele ia morar pertinho ali, né? A par, né? Mas eu não ia morar com a Leila. Junto não, ainda, junto, né? Não, a gente mas já podia ficar isso, perto. É, eu sou meio caxias nesse ponto. Mas aí, vem morar e virei sócio dele. Aí eu morei na casa, ajudei um sobrinho meu. Tinha um quartinho pronto ali do lado, numa casa de um sobrinho. Eu peguei para ajudar a fazer a casa do meu sobrinho. À noite, depois das 4 horas da tarde, e os cunhados quase matavam nós de capinar, pelo amor de Deus, que tinha deixado o lavouro tudo no mato para dar uma costa em mim e no outro. Para testar o sei mesmo, né? Se vai querer, o meu quanto que o homem aguenta. E ganhando pouco, menos que um salário na época, bem menos que um salário, porque era uma renda distribuída. Então, de tudo, dividi em 10. Tá, mas não tinha vez que dava mais que o salário? Ah, muito raro. É muito raro. Foi 2 anos, quando eu casei, ganhava, o salário era 100 reais, ganhava 70. Mas que interessante, né? Vocês dividiam certinho dividia pra todo mundo. Porque eles já tinham uma estrutura, eles tinham casa, um carrinho.
E eu não tinha nada, eu e o outro. Então, para eles, o pouco que entrava já estava bom, ajudava, porque eles já tinham, né? Eles abriram mão de ganho para ajudar nós. Isso foi muito bonito. Ah, também tem isso. Isso, é. Devo isso pro meu sogro, pros meus cunhados, devo muito. Meu sogro tinha acabado de aposentar, então para ele já tinha melhorado a vida. Olha, agora já aposentei, né? Uhum. Vou deixar a renda pros meus filhos. Que legal. E aí, eu morando num quartinho do menino, eu fui ajudando a fazer a casa dele e fazendo a minha. Uhum. Até meu sogro, na época que foi fazer casa, falou: você vai fazer ali para ficar perto de nós, para cuidar, porque a Leila acabou ficando e vai cuidar e cuida deles, os dois são vivos, belezinho, não dá trabalho. Mas eu fui fazendo aqui lá. Aí eu vim aqui, trabalhava um pouco aqui, arrumava umas pingas, eu com meus cunhados, e de graça, e trocando uns dias. Você trocava dia? Trocava dia, levantei essa casa e casei. Quando, em dezembro de 95, aí nós casamos. Aí vim morar aqui. Aí ajudei a fazer do meu cunhado de mutirão, depois ajudei do arrumado outro compadre. No bairro tem um monte que eu ajudei a fazer de domingo, que aí nós pegamos o ritmo, meus irmãos veio ajudar eu. Virou uma. E isso aí, minha vida. Ah, foi. Os seus irmãos aproximaram também daqui? Aproximaram, né? Tinha ficado distante um tempo. E aí eu tava morando na roça, 2 anos, morando na cidade. Aí eles também ajeitaram a vida deles, né? Arrumaram namorada. Um foi pro Paraná, trabalhou lá. Acabou voltando e foi melhorando de vida, né? O Brasil melhorou. Eu acho muito legal você falar que Nossa, o Brasil melhorou. Eu falo pro senhor, de quem em 1980 a gente não comia arroz, quando não tinha arroz, né? É, teve uma época, um período. E quando comia era aquele arroz ruim. Feijão, se plantasse, não plantou, comia macarrão no lugar de feijão. O que é arroz com arroz quebrado, aquele refogo? Arroz quebrado, vermelho. Meio com, né? Casquinha, é, assim. Meio com casca. E meu pai comprava o mais barato. Meu pai não tinha muito luxo. Ele sabe disso, onde está. Ele sabe que eu sou frango. E ele era frango, eu sou frango. E ele comprava o pior. Uhum. Não comprava o melhor pra gente. Ele comprava o pior. Então a gente comia. Agora, em 1990, a gente já comia pé de frango. Porque já conseguia comer carne. Porque eu nunca tinha comido um churrasco na vida até meus 16 anos. O primeiro churrasco que eu comi de frango, pedacinho de frango. Na casa da minha mãe, eu nunca vou esquecer isso, porque eu comia na casa da minha avó, na casa dos outros, mas na casa. Veio um porco inteiro. Eu comprei um porco inteiro do meu patrão para comer. Nossa, é uma alegria, como se eu estivesse na loteria. Pedir que a carne com os irmãos, fazer festa. Então de 1990 para cá foi melhorando. Só melhorou. Só melhorou. De 2000 deu um pulo, a gente comprou caminhão e nós aqui. Aí eu já estava aqui. Meus cunhados vendendo banana, a gente vendendo banana para atravessador, perdendo dinheiro, né? Pois é, e perde dinheiro, né? Passando uma dificuldade, meus cunhados falaram aqui, por que não compra um caminhão? Nós mas ninguém tinha carteira de caminhão, eu falei, não, então eu vou tirar a carteira de caminhão. Uhum. Aí fui tirar a carteira, tirei. Então fui o primeiro motorista da empresa aqui, junto da empresa, com familiar. É, nós já vendia de carona no outro, e daí só cresceu. Aí o banco financiou para nós terra para nós comprar, então deu um boom. Graças a Deus, hoje a gente tem uma renda que dá para viver, a Leila ganha o dinheiro dela, né? Uhum. A gente tem dinheiro junto, os meninos têm escola, o melhor fonoaudiólogo de Itajubá, melhor professor de música, a gente tá, e eles mereceram isso também. Porque... Que legal. Mas hoje eu falo para o senhor fala assim, desde que eu nasci até hoje, nós estamos na melhor fase da vida, para mim, na minha opinião, do Brasil, do bom senso. E da sua vida, da particular. Da minha vida, né, particular. Hoje já dá para sentar e a gente vai na praia uma vez por ano. A gente está fazendo um ranchinho para pescar ali numa cidade onde o rio é maior, para Turvolândia, para aqui abaixo, sul de Minas, mais para baixo ali, para lá de Alfeno. Que legal. Tem um carrinho para passear, para ter segurança para os meninos cantar. Tem um som. Ô, Claudinha. Você, eu não queria te interromper, mas... Pode ficar à vontade, é, não, eu mas falo assim, demais, quem fala demais... Eu tô escutando, acho que é o Thiago que já tá tocando, né, não? Já tá tocando. O Luca tá aí já também? Tá tudo bem. Então, assim, dava pra gente ficar mais tempo aqui, não, porque, ó, tudo tá que você falou foi interessante e o jeito que você conta emociona a gente. Ah, não, até eu fico emocionado. Você também, né? Porque... Ah, então, ó, vamos emocionar mais um pouquinho aí. É. Você falou do seu pai e você falou com respeito, apesar da dificuldade que você passou, você falou com respeito dele. O que o seu pai deu de bom pra você que você leva até hoje com você? A primeira coisa é o caráter. Meu pai nunca foi homem de deixar se envolver, né? Nem com bebida, bagunça, apesar dos pesares, ele de passar dificuldade.
honestidade, muita, muita honestidade. É um homem. O senhor pode perguntar lá para o Silvestre, que o senhor entrevistou. Era um homem ríspido, meu pai. Nome dele? Né? Como é o nome do senhor? Paico. Ah, é Paico, seu pai. José Benedito Dias. Mas é Paico. Mas todo mundo por Paico. Na cidade de Brasópolis, o nome dele por alguns é venerado, assim, de homem honesto, que levava gente para o hospital, que brigava pelos outros, dava sangue mesmo. Por nós também, mas por nós, longe de nós. Perto de nós, ele não dá boa pra filho. Uhum. Mais longe, alguém falasse mal do filho dele, acabava o mundo. Que legal. E ele batia mesmo, ele ia que ia em cima mesmo da... Protegia a prole. Protegia. Mas um homem que até hoje a gente guarda muito dele. Honesto, de índole boa, que do jeito dele cuidou da turma dele, né, dos filhos dele. Tá? Uhum. E deixou-se tudo bem de visto na cidade, né? Bem visto, legal. Trabalhador. Ô Claudinho, mas se tomar você por base, então eu acho que seu pai deu uma boa educação para vocês. Ah, isso eu não posso reclamar. É o único, eu reclamo hoje para Deus, às vezes eu tô rezando e falo, Deus, meu pai podia ter ficado mais aqui. Aí, o senhor falou de emocionar, que eu queria que ele visse os meninos. Que o senhor vai ver. Mas ele vê. Ele vê. Ele, toda vez que eu paro para escrever música, até hoje, uhum. Eu pego o violãozinho, hoje tem menos tempo. Hoje a gente trabalha muito, madruga muito, dorme menos. A vida do campo hoje é corrida, igual a da cidade. Tecnologia. E com a tecnologia, né? Nossa, a gente tem que correr, né? Eu tô aí atendendo gente no telefone, marcando evento, às vezes liga para mim, eu tenho que ligar pro Lucas. É muito confuso, tem que ir para a cidade correndo e resolver um problema ou outro. Mas eu queria que meu pai estivesse aqui. Ele está aqui. Quando eu vou escrever, eu já falo, ó pai, ajuda aí, porque a música enroscou. Quando foi gravar o primeiro CD do Meus Meninos, CDzinho barato que a gente gravou, fomos lá, o cara gostou de tudo, refugou uma música, faltou uma música. Nós viemos para casa, de Taubaté, para cá. Quando eu cheguei aqui, falei assim, ô pai, agora... Deve se gravar o CD essa semana, porque tinha o dinheiro, o preço ia aumentar. O rapaz falou, vou fazer esse preço. Segurar até. Mas se vocês não vier até tal dia... Ah, e foi em 15 minutos. Peguei o violão, saiu a música que foi uma das... Que o cara olhou no CD e falou, puta, essa é a boa. Então, essa vai ficar no CD. Essa vai ficar no CD. Aí botamos ela lá, inteirou as do CD, né, as 10. E deu tudo certo, e eu faço aí, até hoje. Depois, quando fomos gravar a última música do Lucas, e eu falo, Lucas, vamos gravar, o pessoal quer que grava, um pessoal bom, uma gravadora boa de Jacareí, mas a música, né, tem que fazer outra mão. Aquela que né, mandou, o cara não gostou, papapá. Ah, vou pedir pro pai dar a mão, mesmo. Peguei para escrever aqui, aí saiu tudo errado. Saiu uma letra de moderna, porque aí eu não sei escrever música moderna, mas fui escrevendo. Aí o Lucas olhou, o Lucas é muito honesto, o senhor vai gostar muito dele. Ele olhou e falou assim, pai, eu acho que eu vou mudar umas coisinhas nela e vou mudar a melodia do senhor. Aí começou a mudar a melodia, com meia hora já era outra música. No outro dia cedo ele acordou, escreveu a letra da música e gravou. Que espetáculo. Chegamos na gravadora, eu falei pro cara assim, ó, se não prestar essa música, nós vamos comprar uma. Para os meninos gravar. E uma música custa R$5.000. Nossa! Lá nessa gravação. Mas o cara gostou de. Aí ele falou assim: aqui você não vai comprar nenhum melhor que essa. Que vamos legal. Gravar essa. Fez os arranjos. Nossa, foi uma delícia. Aí. Vamos mostrar os meninos agora então? Vamos mostrar. Vamos lá? Desculpa, a gente tá não. Emocionado, mas é que. Imagina, faz parte. Nossa, falar do meu pai ainda é. Uh-huh. Faz falta. Ele... Legal. Faz falta. Vamos lá? Calma. Ué, vocês chegaram na hora certa. Vamos pra cá mesmo. Nossa, nós ia lá agora. Puxar a cadeirinha e faz um barulho aqui fora. Então vamos apresentar os meninos? Vamos, você isso. É o Lucas. Isso, prazer, Chico. Prazer, Thiago. Ó, o seu pai, eu vou contar o que ele já contou. Que ele fez o maior cartaz de vocês, viu? Louco. Contou toda a história do seu avô, da profecia do seu avô. Falou tudo já. Ia virar dupla. E virou. Então, gente, eu sei que vocês são músicos, do jeito que vocês chegaram, vocês já querem tocar, né? Vocês querem contar alguma coisinha? Eu acho que já foi bem apresentada a história. Ó, foi. Foi mesmo, de verdade. Pelo pai. Mas aí no decorrer a gente vai cantando, vai aparecendo mais história, a gente vai, uhum. Vai contando uns trechinhos que a gente esqueceu.
Beleza. Tem uma colinha no chão aqui pra nós olhar as músicas, mas... Ah, você já fez uma colinha? Só pra não esquecer da moda na hora. Aham. Ah, eu vou deixar vocês mesmo, porque aqui nessa casa eu já vi que vocês são bons de... pra conversar e de câmera, né? Seu pai fez a entrevista sozinho, eu quase que não tive que perguntar nada. Tá acostumado a ser entrevistado. Não? Eu nunca, mas ele já... Mas então você aprendeu com eles. É, com o Lucas, né? Poeira primeiro? Vamos fazer uma moda mais antiga primeiro. Opa, gostei já. E depois nós vamos atualizando aqui o repertório. Vamos chegando no dia de hoje. Isso.